Boa tarde a todos. Queria começar agradecendo a Patrícia e aos organizadores aqui da reunião pelo convite para discutir uma parte dos nossos estudos, dos nossos interesses de pesquisa aqui com vocês hoje. Eu vou começar. Na verdade, como é que eu começo aqui? Pode passar o primeiro slide. Antes de mais nada, na realidade, eu gostaria de fazer aqui um protesto. O Gito falou tanto aqui de comportamento inapropriado, eu não posso deixar de notar esse comportamento inapropriado de mencionar aquele timezinho que ganhou o campeonato ontem. Aqui, como tricolor que sou, sinto-me no dever de protestar aqui contra essa inapropriada manifestação sua. Bom, o nosso laboratório, eu acho que é mal de Jorge, pelo visto, porque dois Jorges aqui puxando esse assunto. O nosso grupo, para os que nos conhecem, vem há mais de 15 anos, quase 20 talvez, investigando vários aspectos da neuropatogênese da doença de Alzheimer, ou seja, os mecanismos subjacentes a essa doença que explicam a perda de memória e como nós vamos falar aqui um pouco hoje, outros problemas que os pacientes enfrentam. Mas antes de mostrar o título, então, da minha apresentação, eu queria começar mostrando a foto do Alois Alzheimer, esse pesquisador, médico, na verdade, mas médico pesquisador, de fato. Ele, além de médico clínico, ele era um patologista de mão cheia, e da sua primeira paciente, a senhora Augusta Detter, que ele atendeu durante 5 anos no manicômio de Frankfurt, antes que ele fosse para Munique. Se eu fizesse aqui uma pesquisazinha e perguntasse a vocês, assim, quando se fala doença de Alzheimer, qual o principal problema que vem à cabeça de vocês? Qual é a principal evocação? Memória, né? Eu acho que talvez um ou outro lembre-se de outra questão, assim, mas eu diria que a massa, massivamente, vamos lembrar de problemas de memória. E, de fato, o problema de memória é. Ops, isso aqui é rápido, hein? Os problemas de memória são efetivamente. Bom, são efetivamente importantes na doença de Alzheimer e são a principal manifestação da doença, né? Quer dizer, quem vai ao consultório buscar a atenção médica do neurologista, do psiquiatra, é o paciente ou seu familiar que o leva, porque ele está apresentando problema de memória. E isso, evidentemente, como nós vamos falar um pouco, leva a vários problemas associados, né? Se a memória está prejudicada, então outros aspectos, como a comunicação, a capacidade de raciocínio, o aprendizado, estão todos afetados. No entanto, o que eu quero chamar a atenção hoje de vocês é para o fato de que, além do problema de memória, a doença de Alzheimer se acompanha de uma série de sintomas não cognitivos que são, eu diria que quase tanto ou tão complicados para a vida do paciente, dos seus familiares, quanto a perda de memória propriamente. E dentre essas alterações neuropsiquiátricas estão, por exemplo, alterações de humor importantes, das quais a apatia e a depressão são as duas principais. Eu vou falar hoje basicamente aqui de depressão, mas muito do que eu vou falar de depressão se aplica, de certa forma, também à apatia. E eu acho que a gente vendo aqui essa outra foto da senhora Detter aqui, a gente consegue ver claramente que o rosto dela é um rosto assim desesperançoso, né? É um rosto de alguém que está assim removido da realidade, que está desanimado, deprimido, enfim, o que quer que vocês queiram dizer, mas não é uma pessoa que está apenas incomodada porque não consegue se lembrar de onde deixou a chave. É uma pessoa que tem uma face realmente alterada pelos sintomas depressivos que ela apresentava também. E, além disso, outros sintomas comportamentais, como alucinações, delírios, enfim. Bom, então, hoje, ao invés de falar sobre a perda de memória, que é o foco principal do nosso estudo nos últimos anos, nessas últimas quase 2 décadas, eu vou falar basicamente sobre de que forma a gente vem tentando estudar mecanismos que possam estar conectando a perda de memória, que sem dúvida é importante nesses pacientes, com outros sintomas não cognitivos. Eu vou falar basicamente, então, de depressão hoje aqui. Ligando um pouco com o que o Getú mencionou anteriormente, a depressão, como ele mencionou num dos slides dele, se vocês prestarem atenção, é uma das principais causas de perda de atividade econômica, de complicações de qualidade de vida no mundo, e pode afetar hoje até em torno de 4%, talvez 2 a 4% da população mundial. Então, certamente, é uma doença que, do ponto de vista epidemiológico, é uma doença também muito importante. Bom,
Então, fazendo aqui uma introdução mais geral à doença de Alzheimer, eu optei por talvez deixar um pouco menos de dados e um pouco mais de aspectos mais gerais, por se tratar de uma plateia heterogênea, né? Eu queria ressaltar para vocês que a doença de Alzheimer é essencialmente uma doença associada ao envelhecimento. A idade é o principal fator de risco, e se até a quarta ou quinta década de vida é relativamente pouco comum o desenvolvimento da doença, talvez aí 2 a 3% dos casos de Alzheimer são casos de pacientes que têm em torno de 40 a 50 anos de idade, e esses são os poucos casos familiares da doença. A maioria esmagadora dos casos, que são os casos ditos esporádicos, que não têm uma conexão familiar clara, acometem os pacientes a partir dos 70 anos de vida, 65, 70 anos de vida. Então, isso aqui é uma curva de incidência da doença, mostrando que aos 85 anos de idade, uma idade que muitos de nós aqui chegaremos, né, porque a população está envelhecendo, metade de nós aqui nessa sala estaremos em risco forte de desenvolver a doença de Alzheimer. Então, se nós temos aqui talvez 100 pessoas, talvez 50 de nós aqui vamos desenvolver a doença de Alzheimer, a não ser, se vivemos até lá, né, porque pode ser que não cheguemos lá, mas enfim, né, se conseguirmos sobreviver ao complexo do Alemão e à linha vermelha, enfim, se chegarmos lá, eu acho que, e se não descobrirmos uma maneira de evitar isso até então, é possível que metade de nós aqui desenvolvamos a doença. E esse aqui é um dado que já tem 20 anos, é uma projeção que foi feita há 20 anos atrás, nos Estados Unidos apenas, para como que se imaginava que iria evoluir o número de casos Alzheimer naquele país. E em 2000, então, a ideia era que havia em torno de, já tinham quase 4 milhões, hoje em dia a gente está com 5,5 milhões de pacientes Alzheimer nos Estados Unidos. Então essa projeção aqui estava bem acurada na realidade, em termos desse primeira década e meia, que passou já quase duas décadas de lá para cá. Então, é possível prever que, a continuar nessa projeção aqui, daqui a uns 30 anos, nós vamos ter em torno de 15 milhões de pacientes Alzheimer apenas nos Estados Unidos. No Brasil, como é que é isso? As estatísticas são um pouquinho menos confiáveis, assim como em quase todas as áreas da medicina, mas o que se estima é que haja em torno de 1 milhão e 200 mil pacientes Alzheimer no Brasil. E esse é um problema, quer dizer, será que isso aqui realmente estaríamos aqui embaixo, então, em torno de 20, 15% do número de pacientes que tem nos Estados Unidos? Será que esse é um problema? Eu acho que é, porque essa daqui é a projeção de como vai ficar a nossa pirâmide etária daqui a escassos 30 anos. Então, se a gente imagina que em 2050 nós vamos ter em torno de 1/4 da nossa população na faixa dos 60, 65 anos para cima, e isso é uma previsão do próprio IBGE, então, é possível imaginar que nós vamos ter aqui um crescimento muito grande, acima desse 1 milhão, nós vamos ter vários milhões de brasileiros sofrendo as consequências dessa doença nas próximas poucas décadas. E isso daqui é uma visão feita pelo Bureau de Censo, pelo Escritório de Censo dos Estados Unidos, há 2 anos atrás. Eles calcularam, então, a partir de dados atuais da carga de doença de Alzheimer no mundo, como será isso em 2050. Então, vocês vejam que, enquanto que o Brasil ainda está relativamente protegido aqui, está atrás nessa escala de cores aqui, está atrás da América do Norte, atrás da Austrália, certamente atrás da Europa, em 2050 nós vamos, assim, alcançá-los. Quer dizer, numa coisa que nós não gostaríamos de alcançá-los, né? Justamente nós gostaríamos de não chegar lá, mas nós chegaremos, desgraçadamente, nós vamos chegar lá e vamos estar tão, tão envelhecidos e tão dementes quanto os norte-americanos, quanto os australianos, talvez como vários países na Europa, enfim, a não ser que a gente realmente consiga conter essa epidemia. E uma coisa que é realmente preocupante é que esses aqui são dados da Organização Mundial da Saúde. Hoje em dia estima-se que o custo mundial anual com o tratamento e a perda de capacidade de trabalho, enfim, todo o impacto econômico da doença de Alzheimer no mundo seja da ordem de US$ 600 bilhões. E em 2050 estima-se que isso vai ser de US$ 2,1 trilhão. Se a gente imaginar qual vai ser a carga do Brasil desse US$ 2,1 trilhão, eu acho que a gente já pode imaginar que a vaca vai para o brejo. Aqui, né? Não, aí mesmo é que não haverá um centavo para absolutamente mais nada aqui no país se nós tivermos que... É, dava para salvar, se fizermos antes, né? Dá para salvar a ciência. Enfim, a outra coisa que... Isso aqui realmente é difícil. Como é que volta isso? Ops. Bom... A outra doença, então, que está associada ao envelhecimento, e que eu já mencionei anteriormente, é justamente a depressão.
Talvez isso seja um pouco menos claro, porque todos nós conhecemos jovens deprimidos, e é comum que você conheça pessoas em qualquer etapa da vida, desde do adolescente ao jovem adulto, a pessoa de meia-vida até o idoso. Mas os idosos estão particularmente propensos a desenvolvimento de depressão, que pode ser desde depressões mais benignas, como sintomas que são relativamente pouco severos, a distimia, que já é um caso um pouco mais agudo, mais pronunciado, perdão, e até casos mesmo de depressão severa que leva a uma incapacitação de qualidade de vida, um prejuízo significativo da qualidade de vida. Então, à medida em que a nossa população e a população mundial envelhecem, nós vamos ter uma coincidência aí de um tsunami de Alzheimer e um tsunami de depressão, porque essas doenças estão associadas ao envelhecimento. E a pergunta que a gente vem um pouco se perguntando é qual a conexão entre essas duas, se há uma conexão real entre essas duas. E há, de fato, a conexão clínica epidemiológica muito forte entre depressão e doença de Alzheimer. Então, esses aqui são alguns estudos, por exemplo, mostrando que a depressão é um fator de risco para a doença de Alzheimer, esses dois aqui. Esse outro aqui mostrando que uma história de depressão, não necessariamente a depressão na terceira idade, mas uma história de depressão ao longo da vida, aumenta o risco de e atrofia do lobo temporal medial, como o Jorge mencionou também, aumenta o risco da doença de Alzheimer. Então, existe uma associação clara, clínica e epidemiológica, entre depressão e doença de Alzheimer, entre perda de memória e alteração de humor. A questão é quais são os mecanismos que eventualmente conectam esses dois fenômenos. Ou será que são apenas dois fenômenos paralelos que acontecem à medida que o indivíduo envelhece? Então, nós temos tentado justamente investigar um pouco esses mecanismos que podem estar subjacentes a essa associação clínica. E, fazendo aqui um breve outline, então, da apresentação, eu vou falar um pouquinho antes sobre a doença de Alzheimer e essas toxinas que são chamadas de oligômeros do peptídeo A-beta, ou beta-amiloide, depois o impacto que essas toxinas têm nas sinapses, que são os contatos entre os neurônios, e na memória, em modelos animais, né, em roedores, depois como essas toxinas induzem inflamação cerebral e isso parece levar à perda de memória, e como essa mesma inflamação cerebral induzida pelos oligômeros parece ser o gatilho que dispara o surgimento de sintomas depressivos, pelo menos em modelos animais. Então, voltando aqui à fotografia do Alzheimer e da Augusta Detter, quando a paciente dele faleceu, ele teve... Oh, meu Deus, isso aqui é difícil, hein? Ele teve chance de analisar o cérebro dela e ele detectou no cérebro dessa paciente dois tipos de lesões muito características e novas em relação a outras patologias do cérebro que haviam sido descritas. Uma era a presença desses agregados intraneuronais, que são esses neurônios preenchidos de uma cor negra aqui, que são chamados emaranhados neurofibrilares. E outra, a presença desses agregados extracelulares, que são as chamadas placas amiloides ou placas senis, que são muito características da doença de Alzheimer, elas estão presentes no cérebro em forma abundante, como mostrado aqui, em alguns casos elas parecem estar atacando ou engolfando alguns neurônios que estão por perto, eventualmente até levando esses neurônios ao sofrimento. Então, poxa, mas isso aqui, como é que funciona isso? Demora um delay? Então, a partir dos estudos de histopatologia do Alzheimer, foi proposta uma hipótese, na década de 90, que dizia o seguinte, existe um pequeno peptídeo aqui, que é esse peptídeozinho em amarelo, esse pequeno fragmento proteico mostrado em amarelo, que é liberado a partir de uma proteína que todos nós temos na membrana dos nossos neurônios, que é a chamada proteína precursora amiloide, que dá origem ao peptídeo amiloide. Então, essa proteína precursora, ela é clivada ou cortada por duas tesouras moleculares aqui, que são chamadas de beta e gama secretase. E isso libera, então, esse pequeno peptídeo amarelo. E esse peptídeo, ele tem características físico-químicas que fazem com que ele tenha uma tendência muito grande a agregar em meio aquoso. Então, uma vez no meio extracelular, ele agrega e forma longas fibras ou polímeros que depois, então, dão origem a essas placas. E aqui vocês veem, por exemplo, aqui e aqui, neurônios que estão sendo atacados por essas placas e, eventualmente, sendo sufocados por elas, morrendo, enfim, e isso estaria levando à demência. Então, essa foi a chamada hipótese da cascata amiloide, que foi proposta originalmente em 92 para explicar a demência, né, que seria uma doença de morte neuronal. O
problema é que, logo depois que essa hipótese foi levantada, vários estudos de patologia e de clínicos começaram a mostrar que o grau de demência dos pacientes, na verdade, não se correlaciona bem com a quantidade de placas no cérebro dos pacientes. Então, existe uma desconexão entre a carga, a quantidade de placa amiloide e a demência. Existem pessoas que têm um quadro de demência muito avançado, que ao morrerem tinham poucas placas no cérebro. E existem outras que têm o cérebro lotado de placas e que, no entanto, estavam cognitivamente razoavelmente bem. Então, não existe uma correlação clara entre isso. E isso começou a sugerir, então, que havia... Esse aqui é um estudo, na verdade, é um exemplo disso, esse estudo que eu gosto muito, um estudo já de 1991, então, uma coisa já de quase 30 anos, mostrando que havia fraca correlação entre os índices psicométricos, testes cognitivos, e a densidade de placas e emaranhados neurofibrilares no cérebro. E que, na verdade, a principal correlação era entre a perda das sinapses no cérebro, a perda dos contatos entre os neurônios. Quer dizer, parecia, então, que a doença não era uma doença necessariamente de morte neuronal, mas sim uma doença de falha sináptica, de incapacidade de comunicação adequada entre os neurônios. Isso começou a sugerir, então, que talvez a doença de Alzheimer não fosse causada pelas placas e que houvesse algum tipo de elo perdido, aí algum tipo de vilão ainda não descoberto até então, que pudesse explicar a doença. E a primeira chave para resolver esse enigma, realmente, veio do laboratório do William Klein, que é membro associado aqui da nossa academia e tem sido não apenas um colaborador, mas principalmente um grande amigo nos últimos anos. Então, em 98, o Bill Klein mostrou num trabalho muito importante na área, no PNAS, um trabalho daqueles pioneiros realmente, abridor de caminho, ele mostrou que os oligômeros de A-beta, que são essas pequenas partículas aqui, esféricas, aproximadamente esféricas, que são formadas pela agregação do peptídeo beta-amiloide, são essas bolinhas, elas são neurotóxicas e elas causam, em sistemas in vitro, pelo menos, quando eles começaram a mostrar, elas causavam a inibição de um fenômeno chamado de potenciação de longo termo, ou PLTP, que é uma forma de memória celular, assim. É algo que acontece nas sinapses, nos pontos de contato dos neurônios, e uma sequência de alterações bioquímicas que explica a maneira como as células conseguem armazenar informações e formar, digamos, uma memória celular. Então, essas toxinas inibem a capacidade das sinapses de funcionarem. Então, numa visão já revisada da cascata amiloide, da hipótese amiloide, o que nós temos hoje em dia é que esse peptídeo beta-amiloide forma, então, oligômeros que, sim, são capazes de formar fibras e placas. Mas quem, na realidade, ataca os neurônios e as sinapses são os oligômeros do peptídeo A-beta que vão, então, atacar esse neurônio. E, ao atacarem os neurônios, os oligômeros causam uma série de alterações patológicas, inclusive alterações na proteína tal, fosforilação aberrante dessa proteína, que causam a formação daqueles emaranhados neurofibrilares, estresse oxidativo, que é uma das características também do cérebro Alzheimer, perda de receptores importantes para o funcionamento dos neurônios e perda de sinapses, e o bloqueio, então, da potenciação de longo termo, que eu já mencionei. E o que é importante é que a relevância clínica desses oligômeros já foi demonstrada tanto em modelos transgênicos da doença, quer dizer, em camundongos geneticamente alterados para exibir formas familiares da doença de Alzheimer, quanto de fato no cérebro de pacientes, cérebro pós-mortem de pacientes. Então essas toxinas existem, estão aumentadas no cérebro Alzheimer e causam disfunção neuronal e atacam as sinapses, impedem o funcionamento das sinapses. Um exemplo, eu acho que o próximo slide, se eu conseguir que ele venha, é isso. Esse slide mostra então um exemplo do que a gente vê quando a gente utiliza um neurônio, nesse caso um neurônio embrionário de rato, em cultura, mantido em laboratório por 3 semanas, em cultivo, e a gente adiciona, então, a esse neurônio uma preparação de oligômeros do peptídeo beta-amiloide. Nós vemos, e depois vemos, revelamos isso com um anticorpo específico para oligômeros. O que a gente enxerga é justamente esse padrão aqui, parece um caminho de estrelas, assim, são pontinhos que correspondem à ligação dos oligômeros às sinapses, ou seja, aos pontos em que esse neurônio aqui estaria se conectando com outros neurônios, eles são atacados por esses oligômeros e eles impedem, então, o funcionamento das sinapses. Então, são toxinas que realmente têm como alvo as sinapses. Bom, então qual é o impacto desses oligômeros na memória? E para isso, nós temos feito estudos no laboratório, nós utilizamos diversos modelos, mas principalmente fazemos estudos em camundongos. E esses estudos foram muito facilitados nos últimos anos pela implementação no nosso grupo
de um modelo que foi implementado pelas professoras Cláudia Figueiredo e Júlia Clark. A Cláudia é membro afiliado da Academia de Ciências, a Júlia eu espero que em breve seja, e ambas foram pós-docs no laboratório, hoje são professoras da Faculdade de Farmácia, e elas implementaram um modelo que permite que a gente injete, de forma bastante simplificada, os oligômeros do peptídeo abeta no ventrículo lateral, quer dizer, no compartimento do cérebro no qual está o líquor, o fluido cefalorraquidiano, e depois, então, esses oligômeros então, difundem pelo cérebro, sendo carreados pelo líquor. E usando esse modelo, nós, no laboratório, desde alguns anos atrás, temos feito uma série de estudos, mas eu vou mostrar um experimento simples, mas bastante, acho que poderoso e interessante, do que esses oligômeros causam em termos do comportamento dos animais. Então, se a gente injeta oligômeros no ventrículo lateral cerebral de camundongos e faz um teste de memória, e esse teste é o chamado teste de reconhecimento de objetos. Então, o teste basicamente consiste em avaliar a capacidade de um camundongo identificar um objeto ao qual ele já foi exposto previamente versus um objeto novo. Então, como camundongos são naturalmente curiosos, eles, quando são confrontados com um objeto já conhecido e um objeto novo, eles passam a maior parte do tempo explorando o objeto novo. Passam mais de 50% do tempo explorando o objeto novo. E menos tempo, naturalmente, explorando o objeto que já não tem graça, porque já é um objeto conhecido, não tem novidade para ele. Isso é o comportamento natural do camundongo sadio. Injetado com uma quantidade bem pequenininha, 10 vezes 10 a menos 12 do mol, 10 picomol de oligômeros, 24 horas depois, a gente vê que esses camundongos deixam de conseguir se lembrar do objeto anterior. Quer dizer, eles não conseguem mais reter aquela memória do objeto anteriormente apresentado a eles. Então, eles têm um déficit de memória. E esse déficit de memória é algo persistente. Então, dura algumas semanas. Aqui está mostrado até 2 semanas, mas possivelmente até mais do que isso. E essa perda de memória se acompanha da perda de sinapses. Então, aqui nós estamos mostrando uma imagem de imunohistoquímica, em que a marcação aqui em marrom é a marcação por um anticorpo que reconhece uma proteína chamada sinaptofisina, que é um marcador de sinapses, é um marcador pré-sináptico, do compartimento pré-sináptico. E essa sinaptofisina, então, a quantidade de marrom aqui, a intensidade do marrom, reflete a abundância dessa proteína no tecido. E eu acho que dá para ver que nesses três últimos slides, imagens aqui à direita, que são em três regiões diferentes do hipocampo, que é uma região do cérebro central para a formação de memória, a intensidade do marrom está diminuída em relação a esses outros painéis. Então, existe uma queda na sinaptofisina, uma queda de sinapses induzida por oligômeros. Então, eles causam perda de memória, possivelmente por estarem eliminando ou danificando as sinapses, de alguma forma impedindo que elas funcionem. Agora, qual seria, então, o mecanismo por trás desse dano à sinapse? Para estudar isso, nós levantamos a hipótese de que talvez a questão toda fosse uma questão da inflamação cerebral, que fosse induzida por esses oligômeros e que fosse o ator por trás dessa perda das sinapses. E esse aqui é um exemplo de uma revisão recente, tem 2 anos, mas tem uma série de excelentes revisões recentes sobre esse tema, conectando, mostrando de que maneira a inflamação cerebral parece estar ligada à doença de Alzheimer. E, então, nós seguimos um pouco por essa investigação e fizemos um estudo, inicialmente, marcando o cérebro de camundongos que foram injetados com oligômeros de abeta para 2 marcadores aqui bem característicos. Um, esse chamado IBA1, que é um marcador de células chamadas de microglia, que são o macrófago, uma célula de defesa do sistema nervoso central. E o outro, uma proteína chamada GFAP, que é uma proteína marcadora de um outro tipo de célula da glia, das células do sistema nervoso central que não são neuronais, que são os astrócitos. Então, a marcação com IBA1 e com GFAP nos permitem avaliar quanto de microglia, quanto de astrócitos tem nesse tecido. Caramba! Então, o que nós vimos aqui é que havia, nos animais injetados com oligômeros, havia um grande aumento no número de células positivas, tanto para IBA1, microglia, quanto de astrócitos. E... Bom, eu vou pular isso aqui, porque o tempo já está ficando um pouco breve. Vou passar isso aqui. Ups. Vou ter que me dar 1 minuto a mais, porque esse troço aqui, realmente...
Bom, além do aumento das células do sistema imune, dos astrócitos e da microglia que nós vimos também o aumento de citocinas pró-inflamatórias, como o IL-1-beta e o TNF-alfa, que estão bastante aumentadas também no cérebro de animais injetados com oligômeras beta. E, particularmente, o TNF-alfa é uma citocina que tem atraído muito o nosso interesse, ele é uma citocina, como eu disse, pró-inflamatória, associada a processos inflamatórios, está aumentada, então, no cérebro desses animais, e eu não vou ter tempo de mostrar, então, os resultados em detalhe, naturalmente eu vou apenas resumir, assim que esse sistema funcione, a história que nós descobrimos em relação à memória é a seguinte, os oligômeros de beta aumentam a expressão no cérebro dessa citocina TNF-alfa, que induz a ativação de uma quinase, uma proteína de resposta a estresse, que é essa proteína chamada PKR, e depois, por um mecanismo que não vou entrar em detalhes agora, ela apaga as memórias no cérebro dos animais e, presumivelmente, dos pacientes também, porque tudo isso aqui já foi demonstrado também aumentado em pacientes. E uma coisa interessante do ponto de vista terapêutico, como a Patrícia mencionou no começo, é que nós temos estudado no laboratório uma outra linha de pesquisa que tem mostrado que a ativação da sinalização por insulina parece ser capaz de resgatar isso. Então, é toda uma linha diferente, da qual eu não tenho tempo de falar hoje aqui, que mostra que existe uma espécie de diabetes cerebral que ocorre no cérebro desses pacientes e de animais, e esse diabetes cerebral, então, eventualmente pode ser que explique também a perda de memória que os pacientes apresentam na doença. Bom, finalmente, rapidamente aqui, eu vou falar um pouquinho sobre a questão da inflamação e a depressão, antes que a Patrícia me corte aqui a palavra. A ideia, então, nossa, foi tentar estudar se havia esse denominador comum entre as duas doenças, e para isso, evidentemente, a gente precisou desenvolver algum modelo experimental para estudar depressão em camundongo. O que, para nós, no começo, não parecia muito trivial, mas, felizmente, há maneiras de estudar, por exemplo, comportamento de desespero. Há testes específicos bem validados na literatura de depressão para estudar o desespero, para estudar, por exemplo, a anedonia, que é a perda do interesse por atividades prazerosas, por ações que trazem prazer. E, obviamente, ao déficit cognitivo também, como nós já vimos estudando. Então, isso começou, na verdade, essa parte de depressão no nosso grupo, começou com o trabalho de doutorado do Zé Henrique Ledo. O José Henrique, ele notou que camundongos injetados com oligômeros de beta e testados em um teste classicamente usado para avaliar a depressão, que é o teste do nado forçado, eles tinham um comportamento de imobilidade bem maior do que os animais controle injetados apenas com veículo, não injetados com oligômeros. E isso mostra, então, esse aumento de imobilidade, classicamente na área de depressão, é associado ao comportamento depressivo. O animal fica parado, ele não tem a motivação para desempenhar, para ter o desempenho normal nesse teste, que ele fica basicamente parado durante o teste. Ele viu isso também num outro tipo de teste, de suspensão pela cauda, e no consumo de sacarose. Os animais, assim como nós, e o Jorge falou disso, o nosso centro de prazer reage sempre a substâncias calóricas, ao açúcar, por exemplo, e o nosso centro de recompensa, e os animais também, os camundongos mostram esse mesmo tipo de comportamento. Então, uma vez acostumados a beber água com açúcar, eles gostam de beber bem mais água com açúcar do que água normal. Já um animal que foi injetado com oligômero de beta tem esse estímulo prazeroso, esse sistema de recompensa suprimido, e ele não se interessa por beber isso. Então, é uma outra manifestação de comportamento depressivo. E, novamente, então, nós, inspirados pela literatura da área de depressão, nós resolvemos explorar a possibilidade de que a inflamação cerebral induzida pelos oligômeros fosse o que estava conectando, então, a perda de memória, como nós tínhamos visto, com esse comportamento depressivo nos animais. E isso foi, então, a continuação desse trabalho foi do próprio Zé Henrique, com a Daniele Beckmann, que foi uma outra aluna também de doutorado do grupo, e o que eles mostraram, na verdade, foi que existe uma conversa que foi bastante surpreendente entre esse sistema de imunidade inata, quer dizer, a atividade imune dentro do cérebro, mediada pela microglia, e a sinalização por serotonina. E a serotonina, eu acho que todos mais ou menos já ouviram falar de serotonina como um neurotransmissor importante para o humor. Então, é comum que pacientes depressivos, em depressão, usem inibidores da recaptação de serotonina para tentar aumentar o tônus de serotonina no cérebro, manter os níveis mais elevados e, com isso, reverter o quadro depressivo. Então, nós encontramos uma conversa um pouco inesperada entre esses dois sistemas.
E eu vou rapidamente mostrar aqui dois ou três dados que suportam isso. Então, a primeira coisa que o Zé Henrique fez foi fazer uma análise para ver quais genes conhecidamente associados à depressão em humanos, como esses cinco aqui, estavam estimulados, tinham sua expressão aumentada em animais injetados com oligômero de abeta. E o único que nós vimos que estava realmente aumentado era justamente o TNF-alfa, aquela citocina que nós tínhamos mostrado ser responsável pela perda de memória nos animais. Depois, então, o que ele fez foi o teste do nado forçado, aquele teste de imobilidade no nado, que eu tinha mencionado. Os animais injetados com oligômeros apresentam aquele aumento que eu tinha mostrado, indicando comportamento depressivo. E animais que tinham sido tratados com um anticorpo monoclonal que é capaz de ligar o TNF-alfa, impedir que ele se ligue ao seu receptor, portanto, é algo que bloqueia o efeito do TNF-alfa. Esse anticorpo monoclonal, infliximab, ele bloqueia o comportamento depressivo. Então, bloquear a sinalização por TNF bloqueia o comportamento depressivo. E nós, quem produz esse TNF? Sabe-se, de muitos outros estudos prévios, que uma célula que produz abundantemente TNF, quando estimulada, é a microglia, justamente esse macrófago cerebral. E nós vimos que, de fato, aqui numa região do hipocampo, no chamado giro denteado do hipocampo, marcando em vermelho aqui para a microglia, com aquele marcador IBA1, nós temos aqui animais controles e animais injetados com oligômeros. E eu acho que dá para vocês verem que tem um aumento grande aqui na quantidade de marcação para microglia no animal injetado. Quer dizer, existe, de fato, uma inflamação celular, um recrutamento de microglia muito grande nesses animais injetados com oligômeros. E, finalmente, nós vimos, então, uma coisa muito curiosa. Se nós medíamos os níveis de serotonina no cérebro, tanto no hipocampo quanto no córtex frontal, de animais injetados com oligômeros, nós vimos que os oligômeros diminuíam os níveis de serotonina, o que por si já indicaria um mecanismo pelo qual eles poderiam estar induzindo esse comportamento depressivo. O que foi curioso, então, é que esses níveis de serotonina não eram mais diminuídos no animal que era injetado com oligômeros, mas tratado com uma droga chamada minociclina que bloqueia a ativação da microglia. Então, bloqueando a ativação da microglia, você não tem mais essa queda de serotonina. E o reverso é que foi a grande surpresa para nós. Se você trata um animal com serotonina, 5-HT, você impede o aumento na produção de TNF-alfa induzido pelos oligômeros, ou seja, uma ação anti-inflamatória desse neurotransmissor, classicamente associado ao humor, mas que pela primeira vez, até onde a gente tem achado, a gente estava vendo que esse neurotransmissor, a serotonina, é capaz, então, de bloquear a ativação da microglia e a consequente produção de TNF. E o último resultado, então, o que o José Henrique fez foi tratar animais com minociclina, desafiá-los com os oligômeros de abeta e ver aquele aumento de expressão de TNF-alfa bloqueado completamente quando você atenua a ativação da microglia. E o que é interessante é que o efeito comportamental também, quer dizer, animais tratados com essa droga, com a minociclina, não exibem comportamento depressivo, quer dizer, uma droga que impede a ativação da microglia atuando como um antidepressivo nesse modelo. Então, só para sumarizar o ponto em que nós estamos agora, atualmente, a nossa hipótese é que, e isso é bem conhecido da literatura, a microglia existe em um espectro de configurações, na verdade, das quais os dois extremos são os chamados perfil inflamatório e o perfil neuroprotetor, né? Seriam os antigamente conhecidos como estados M1 e M2 de polarização dessas células. E o que a gente acredita é que vários eventos, doenças, e seja o estresse psicológico, seja trauma cerebral, o próprio envelhecimento, infecções, inflamações sistêmicas, como diabetes, como obesidade, isso é uma coisa que a gente vem estudando bastante no grupo, e todos esses fatores podem levar a um perfil inflamatório da microglia, que responde pela produção de citocinas pró-inflamatórias, como o L1-beta, IL-6, o TNF-alfa, e isso, então, leva a um quadro depressivo e à perda de memória na doença de Alzheimer. Por outro lado, o nosso interesse não é bloquear a microglia, porque a microglia ela é essencial para a função cerebral, porque ela participa, pela produção de citocinas anti-inflamatórias e de fatores neurotróficos, ela participa da gênese de novos neurônios, da depuração do próprio excesso do peptídeo beta-amiloide no cérebro, da supressão da inflamação excessiva. Então, a ideia não é acabar com a microglia, é simplesmente tentar rebalancear o equilíbrio entre essas duas formas, entre essa forma que seria danosa e essa forma que seria neuroprotetora. E a boa notícia, para terminar num tom para cima, é que esse balanço aqui parece poder ser alterado
tanto pelo uso de drogas, como a gente mostrou aqui, por exemplo, a minociclina é um exemplo, mas não seria o único, mas principalmente por coisas acessíveis, do ponto de vista de saúde pública, talvez até mais acessíveis do ponto de vista da prevenção, como alterações no estilo de vida, envolvendo atividade física, dieta equilibrada, prevenção do diabetes, da obesidade, e, eventualmente, drogas anti-inflamatórias como parte de um coquetel, um conjunto de abordagens complementares para fazer essa intervenção. Bom, e finalmente, a gente tem tido a felicidade de colaborar com muitos grupos no nosso laboratório nos últimos anos, mas nesses trabalhos especificamente dos quais eu falei aqui hoje, principalmente com a Fernanda De Felice, com quem eu divido o grupo no laboratório lá na UFRJ, com a Cláudia Figueiredo e a Júlia, que eu já mencionei, a Débora Fogel, que está aqui, nossa querida Débora, e a professora Maria Bélio, da microbiologia da UFRJ, e com nossos colaboradores internacionais especificamente envolvidos nesses trabalhos. E, principalmente, um grupo animado de jovens estudantes do laboratório. Obviamente, esse não é um dia típico, esse, na verdade, era o dia do casamento da Júlia Clark, que está ali. Então, no dia do casamento dela, estava todo mundo bonito, lá chique, no casamento. E essa foto, embora já não seja nem muito atual, ainda é a foto que eu gosto de mostrar, assim. E, finalmente, as agências de fomento que vêm permitindo ainda que a gente continue tocando alguma coisa no laboratório. Não sei por quanto tempo, esperemos que por mais do que se parece ser o caso agora, mas a todas elas o nosso agradecimento. E obrigado a vocês.